Cruzeiro! Acesse o site www.asalmex.org.br e nos ajude a ajudar. Asalmex, um elo de esperança. 98! A gente vai falar os placares daqui a pouco, Bertinho. Só seu destaque. Calma que eu vou dar meu destaque já já. Bom, então o Cruzeiro precisa... Cara, esqueceu o destaque. Dá o destaque, Bertinho. Você tá todo embolado. Cara, esqueceu o destaque, mano. Eu não sei não, viu? Pelo segundo jogo seguido, não, você esqueceu o destaque. Peraí, calma, gente. Calma que tem tempo. Qual que é o outro jogo? O jogo começa às 9, Albertinho. Nós podemos esperar aqui. Peraí, CSA vai jogar com o Flamengo. Esse aí. Só um minutinho. Calma que tá aí. O Fluminense está se fludendo lá no Rio de Janeiro, é verdade. Com quem? Com a Chapecoense. Tá tomando de 1-0 da Chapecoense. Essa partida aqui na Toca 3. Cruzeiro! Pro centro, vai fazendo facão, tocou, boa bola, atenção, Robinho, é só chutar, ele deu outro drible, passou pro Egídio, a bola foi pecou forte. Pelo excesso. CJ, quantos goleiros tem o Fortaleza? O que dá na cabeça, entende? De colocar uma numeração do goleiro. Número de jogos. De 241. Não, não é número de jogos. Você tá de brincadeira comigo. Até agora não me convenceu em nada. Também não. O seu medo do goleiro tá com o número 241 é o seu confundir com algum outro jogador durante o jogo? Não, é apenas curiosidade. Não, e mais uma informação, Gabertinho, antes de você falar. O Neves, olha lá, dominou, Robinho, chutaço, bate no zóio do jogador. Matou o Paulão Caveirão, bicho. Paulão Caveirão nem limpou. Ele tomou a bolada no rosto, mas foi uma pregada do Robinho. Ele nem viu. Agora para o David aqui na direita, na esquerda. Pra dentro, David. Cruzamento na grande área, no gol! Inacreditável, 241, Felipe Alves. O maldito do goleiro do Fortaleza, ele se assustou, Bertinho, naquele reflexo do braço. Evitou o gol do Thiago Neves, salvou, fez milagre desse Fortaleza. Bateu na mão. Ah, não adianta, Oswaldo, cheio de graça. Oswaldo. Calma, Oswaldo. Bateu na mão, filhão. Calma, Oswaldo. Vocês são idiotas. Calma, só. Baralho o quê, ô, rapaz? Não, agora calma, só. Aí, rapaz. Calma, só. Tem, tá aberto, tá livre, escorrega, desgreta. Eu soprei daqui. Pisou no buraco, viu? Pisou no buraco. O pessoal tá chiando. Orejuela vai tentar o chute. Defendeu o goleiro. E é escanteio. É agora, hein? Vamos fritar os caras, hein? Tem que ganhar uma de cabeça, Cruzeiro. Levanta a mina, grande área. Olha, passa. Quase. Pelo amor de Deus. Cruzeiro 98. Acorda, Fred. Olha ali o Kaká. Esse não. É o Sassá. Alberti, agora tá jogando lá direito. Sassá, Kaká, Orejuela. Albertinho. Ainda bem que não tem Sassá, Kaká, Dodô e Dedé, hein? Sobrou, Robinho, tocou, Orejuela, cruzamento na grande área. Olha o chute pra fora. O Fred faria um golaço de bicicleta, mas aí o zagueirão do Fortaleza casqueou. Ela sobrou pro David, ele emendou de direita, ela saiu à direita do goleiro. Uma tentativa, bate ali, David, na grande área, passou, nossa senhora. Ele tentava o Fred, eu não sei se ele cruzou, se ele bateu. Chutou. Pro gol, o que ele arrumou, só sei que o Fred chegou embolando com o Caveirão. David, que isso, David? Que isso? Ele... Mas parece que ele pegou exatamente o lugar que tinha um buraco ali, a distância que eu tô vendo. E agora, a cabeçada, eu não acredito, sobrou, tira, agora, o chute, na trave, nada, não é possível. Que cagada do time do Fortaleza agora, Albertinho, a palavra é essa, o cruzamento foi certinho, o Fred cabeceou, ela bateu, o David controlou, deu a embaixadinha, o Cruzeiro. Olha o Cruzeiro, voltou, tocou, boa bola. Agora vai cá! Cruzeirão cabuloso! Até que enfim! Orejuela, um gol chorado. Cruzeiro já merecia há muito tempo. É pra matar o
torcedor. É pra deixar a toca 3 louco, mais louca. Aqui o Cruzeirão consegue o seu primeiro gol. Que gol! É pra matar do coração. Em espoletinha do... Já tava merecendo! Já tava madurando! Já tava amadurecendo o gol do Cruzeiro! Na jogada anterior, o Sassá! Na volta, a rebatida! Sobrou ali pra quem? Orejuela! Um petardo do Orejuela! E agora? E agora? Enquanto o Felipe Alves chora, Orejuela vai pra galera e comemora feroz! Feroz! Como é feroz o camisa 28 do Cruzeiro, Orejuela! É o Cruzeiro, o cabuloso, fazendo justiça! 1 a 0 e vem aí Ariel Cabral no Cruzeiro, Albertinho! Agora explodiu a China Azul! É isso aí, Cruzeiro! Chega ali o Egideira! Deu bobeira! Ai, ai, ai! Cachorro! Tira! Bate! A bola passa, é gol! Gol! Wellington Paulista! Não é possível isso, gente! Não é possível, Cruzeiro! Vai rolar um VAR, hein? Acho que essa bola bateu na mão do Wellington Paulista, viu? É, né? Eu acho. A bola veio cruzada, da direita pro centro. E quem chegou ali foi o camisa número 13, Gabriel Dias. Ele teve tempo de dominar, numa saída de bola errada do Cruzeiro. Aí ele teve tempo de dominar, cruzou. O Egídio furou. Foi todo mundo furando aos trancos e barrancos. A bola veio e esbarrou. Bateu em Wellington Paulista. Tem faro de gol, tem cheiro de gol. Só que, ó, o lance foi muito rápido. Eu tô aqui atrás. Cruzeiro 98!